É o vocalista de El Tri, Alex Lora, se mantém ao margen quando se lhe questionam temas políticos que lhe hace falta à la indústria de la música, que espera em este novo governo, sim. Embargo, algo tiene claro, la música es una de las respuestas para crear una sociedad mejor, é esse algo muito loable que la raza se ouve de suas broncas y se diz a rock com la música. Nós outros, El Tri, em la SACM temos ao slogan de que um nino que tenha em suas manos um instrumento musical é muito mais difícil que legue a ter em suas manos um arma, comentou em conferência prévia a sua participação em o Festival Zapal que se realizou este sábado em Saltillo. Para o intérprete de Triste Canção de Amor, rei que motivar a gente y, especialmente elas novas gerações para que se acerquem a este arte que, considera, isumbo em meio de desarrogo. Sheila Lora, cantante y esposa da líder de El Tri, combate esta ideia, e eu creio que se seria muito bueno que o governo se preocupara por inculcar-lhes em la educação que aprendam um instrumento, que realmente raia mucha música em las escolas y que raia mais espaços que permitam a ser estas tocadas de rock, comentou. É o espaçamento para a gente para echar afuera todas as frustrações e eu creio que es lo que es sano para todos. La banda foi uma de las mais esperadas la noite de este sábado em la terceira edição de Zapal. Como parte de seu espetáculo, Alex Lora invitou ao público a cantar El Himno Nacional portando uma bandeira de México, además aproveitou para falar do presidente Enrique Peña Nieto interpretando a canção que compôs em seu nome, y do mandatário de Estados Unidos, Donald Trump, de que apresentou o escenario uma máscara com seu rosto. Mas notícias em MSN, 10 referências históricas y mitológicas ocultas em Harry Potter, fuente Sensacine.